onde a moda começa, onde a inspiração acontece, onde o futuro é construído. Nesse momento único de transformação completa em tudo que consumimos, pensamos e criamos, o Inspira Mais lidera a evolução. Conheça o novo formato do Inspira Mais 2020, um evento de vanguarda 100% digital, com inovação em seu DNA. Ultrapassamos os limites do mundo físico e desenvolvemos uma plataforma online completa. Salão digital com grandes expositores, lives com as personalidades do mercado, showrooms e estandes virtuais, palestrantes renomados, inspirações e projetos inovadores, salas privadas para reuniões e muito mais. Participe dessa experiência. Inscreva-se no Inspira Mais 2020 e acompanhe tudo de 25 a 27 de agosto. Inspira Mais, onde a moda começa. Olá, eu sou Silvana Dilli do Inspira Mais e gostaria de dar boas-vindas a todos vocês que estão conosco nas palestras de inspirações 2021-2. E nesse semestre, as palestras são segmentadas. As inspirações são focadas nos segmentos couro, calçado, confecção, joias, móveis e artesanato. Convido agora o Walter Rodrigues, coordenador do Núcleo de Design, para iniciar a palestra. Olá, boa noite a todos. Nosso bate local, 19 horas, essa semana tem sido assim, desde a semana passada, também com o Marney e com a Tatiana. Na realidade, a gente está bem feliz, estamos encerrando todo esse percurso das palestras do Conexão Inspira Mais, que dessa vez foram aqui, desse jeito, pelo Zoom. Eu na minha casa, você aí na sua casa e a gente aproveitando toda a possibilidade desse encontro. A gente quer agradecer a todo mundo que está presente e dizer que faça a sua inscrição para o dia de 25, 26 e 27 encontrar com a gente novamente lá no Inspira Mais Digital. A gente está na finalização, estamos todos muito empolgados, está ficando muito bonito, é muito interativo, tem projetos, tem bastante coisa nova acontecendo, todas as palestras, são 30 palestras ao todo, e nesse momento que a gente não tem mais fronteira, está incrível, porque tem gente do mundo inteiro, de todos os lugares. Então eu convido realmente você a estar conosco, 25, 26 e 27 de agosto, no Inspira Mais, das 10 da manhã às 8 da noite. E mais incrível ainda, ele funciona 24 horas, na realidade ele fica online, e aí as pessoas que estão em todos os lugares do mundo podem acessar. Então vai ser uma experiência realmente muito, muito inacreditável. Eu vou apresentar alguns vídeos agora, principalmente do programa By Brasil, que são muito importantes, mas eu começo com a metodologia da pirâmide, que é, de certa forma, também o início do nosso trabalho de pesquisa. Ele vem logo em seguida do By Brasil. Brasil, ele é um projeto da Sintecal com a Apex para incentivar a exportação, né? Então, de maneira muito intensiva, a gente tem feito um trabalho na América Latina,
E muito dos materiais sustentáveis e também de materiais recicláveis tem ido para a Alemanha. Então é muito bacana como tem espaço no mundo para os produtos brasileiros, sejam eles matérias, sejam produtos acabados, né? O mundo tem um interesse muito forte sobre a gente. E é sobre isso que eu queria falar um pouco, na realidade, da importância da internacionalização das empresas. Mesmo que você seja uma pequena empresa, por exemplo, é importante você já começar a fazer um projeto de internacionalização. Primeiro, pela questão da tecnologia hoje, né? Isso que nós estamos fazendo torna tudo mais fácil. Tem alguns detalhes que a gente precisa tomar cuidado e com mais atenção, que é o caso, por exemplo, de se você se interessar por essa possibilidade da exportação, mapear bem a sua capacidade produtiva, ter uma noção da sua capacidade ociosa, o tempo de fabricação do seu produto e também identificar ali entre os seus colaboradores alguém que tenha um talento para línguas e para esse comércio exterior, que é muito interessante. Pensa no preço do dólar que você vai se animar a começar a entender essa possibilidade de internacionalização. A gente tem também um ponto importante que é avaliar os fornecedores de matéria, porque a partir do momento que assume um compromisso internacional, prazo é uma coisa fundamental para ser cumprida, né? Então é muito importante que os seus fornecedores estejam alinhados com você nesse sentido. E prestar bastante atenção na embalagem, porque a embalagem é um ponto muito forte de referência para o internacional, né? Eles realmente precisam de detalhes especiais para isso. A gente aqui na Sindecal, a gente propõe para você, a gente tem sempre muitos eventos, a gente tem possibilidade de te ajudar nisso, né? Sendo você um fabricante de matéria ou mesmo de produto, dá para dar umas dicas, é bem interessante. Tem a Apex também, que é a entidade nacional de exportação, né? Na realidade, eles fazem um trabalho incrível de imagem do Brasil lá fora, com um apoio, é muito incrível, sempre foi muito incrível. E continuam fazendo mesmo na pandemia. Eles estão com a gente agora no Inspira Mais. Na rodada de negócios que a gente vai ter duas específicas. A gente vai ter uma ligada realmente ao Inspira Mais. E a Bimóvel está trazendo um monte de compradores internacionais também para fazer uma rodada de negócios. Então, a gente, tudo isso com o apoio da Apex. Então aproveita esses momentos que a gente tem de palestras, de dicas de tudo isso e se informe, porque vale a pena. É importante entender a comercialização, né, de como a gente vai se vender lá fora, então é muito importante você entender o mercado que você quer atuar. Aqui na América Latina dá para começar a fazer umas experiências bem bacanas. A gente tem um produto desejado basicamente por toda a América Latina, é bem interessante. Nós somos relativamente parecidos quanto a gosto, cores, essa coisa, então não tem muita modificação de coleção. Às vezes, em alguns países, por exemplo, Colômbia já está no hemisfério norte, tem uma questão de estação, mas que eu também acho que não é muito importante, porque a Colômbia tem uma parte que é no Pacífico e que é calor igual a gente. Então, tem muita coisa parecida. Tenha materiais de promoção, fora redes sociais, essa questão que é super importante, mas também tenha catálogos com fotos bonitas, profissionais dos seus produtos. De certa forma, tenha, claro, tabela de preço das moedas dos países que você vai trabalhar, né? Isso é extremamente importante. E também pensar em enviar amostras, é outro dado que no final tem toque, tem a experiência do tocar sempre resolve. E mais ainda, tenha paciência, seja insistente, porque pelos cálculos que a gente tem, pelas pesquisas que a gente fez, demora mais ou menos 4 anos para engrenar no sentido de ter um retorno bacana para você. Mas desde o começo já é sempre muito animador. A gente que tinha a chance de viajar bastante na América Latina, levando o Inspira Mais para vários países, a gente ficava muito orgulhoso quando a gente vinha em alguma loja produto brasileiro. E é essa relação que a gente tem, né? A gente gosta de moda, a gente sabe fazer moda e a gente sabe vender. Então, aproveita a dica, vê aí como é que você está. É um mercado novo, é uma oportunidade nova. A gente está vivendo um momento que a gente fala o tempo todo que tem que se reinventar. Pode ser uma boa saída para todo mundo, tá bom? Então, seguimos. Agora eu vou mostrar a metodologia da pirâmide, que é a base do nosso trabalho também. Aqui, na realidade, a gente começa a pensar a pesquisa.
E ela é fundamentada em três estágios, que é a longo prazo, a médio prazo e a curto prazo. 10% é a longo prazo, 30% a médio prazo e 60% é o agora. Então, são as dicas de produtos, de cores, de formas, de texturas que você tem que compreender. Essa metodologia, ela ajuda muito porque ela fortalece o seu planejamento e abre a sua percepção de quantos produtos você tem que ter por etapa da pirâmide, ela te indica que tipo de molde você pode usar, aonde está a inovação, aonde está o processo da inovação e aonde está a massificação. A metodologia da pirâmide de produtos é a parte mais importante do processo criativo. Ela organiza as etapas de trabalho dentro da construção de uma coleção. É importante perceber que quando organizamos a coleção, a gente consegue ter um olhar mais assertivo para os produtos a serem desenvolvidos e uma forma mais global de pensar o produto dentro da empresa. O trabalho do Inspira Mais transforma uma coleção em três etapas. Os 10% que observa o DNA da empresa e analisa quais são as especialidades da empresa e o seu reconhecimento no mercado. O desenvolvimento de produto nos 10% conta com a ideia de contexto mundial e de observar novas tecnologias para o storytelling da coleção, em busca de um produto para um consumidor autoral. Os 30%, que é a segunda fase do processo, observa o ranking de produtos, tendências, passarelas, vitrines e viagens. Existe variação de produto, mas com um olhar para o consumidor multiplicador. Ou seja, as ideias que eram inovadoras nos 10% e foram transformadas em projetos mais possíveis, começam a acontecer aqui. Já nos 60%, a gente olha para a base da pirâmide, onde é o reconhecimento do que você vende para o mercado e como ele observa o seu desempenho. Nesse ponto, falamos de ranking, de tendências remanescentes, de hits da estação, de uso de estoques, mas principalmente de observar moldes consagrados em novas matérias. As coleções de clássicos, commodities e básicos têm seu lugar aqui, observando um consumidor de massa. Por isso, a metodologia se faz tão importante. Ela significa a organização de uma coleção, um momento de planejar cada etapa do processo de desenvolvimento de produtos. Segundo passo é a informação de pesquisa que apresentaremos em seguida. Como sempre nós pensamos no núcleo de pesquisa, principalmente do Inspira Mais, que é formado por consultores que também participam do núcleo de design, a gente tem sempre um ponto de partida que é olhar para o mundo, quando a gente começa a arquitetar toda essa busca por referências, por texturas, por cores. A gente começou o Free Spirit no segundo semestre de 2019, já trabalhando uma visão de que nós estávamos vivendo, naquele momento no mundo, um mundo muito polarizado. Politicamente, economicamente falando, era extremamente complicado a gente entender um pouco quais os caminhos que a gente estava chegando. De certa forma, havia uma premissa já muito importante, e a gente está há 18 meses falando de sustentabilidade, então tinha toda uma premissa de, na realidade,
concretizar uma vontade de repensar uma história. E aí a gente estava vendo naquele momento também uma influência muito forte dos anos 70, principalmente no cinema, nas séries da Netflix, tem Mindhunter, Era Uma Vez em Hollywood, por exemplo, quando a gente via Leonardo DiCaprio de jaqueta de couro, por exemplo, era muito interessante as imagens e remetia exatamente a essa efervescência dos anos 70. Politicamente falando também, a gente estava muito próximo, com um monte de manifestação na rua, os coletijones, a gente teve Hong Kong o ano passado, a gente tinha um monte de coisa acontecendo. E a gente tem a Greta, que toda sexta-feira faz lá a história que eu acho importantíssima, porque ela está falando para um público que é de crianças e adolescentes, e que você deveria se preocupar muito com isso no futuro, porque eles são os nossos consumidores. Quem tem filho, quem tem neto, já sente isso, porque na realidade existe uma cobrança muito clara dos pequenos com relação ao que a gente está fazendo para o planeta e o que a gente vai deixar para eles. Eles são responsáveis por uma grande parte das escolhas de produtos que estão nas casas deles, porque eles influenciam os pais. Então, a gente tem que prestar muita atenção nesse novo consumidor. E a sustentabilidade para eles, com a eclosão da pandemia, ficou mais importante ainda. Na realidade, a moda ela tem o poder de ser um pouco profética. Eu acho interessantíssimo, porque no desfile do Balenciaga em março, a gente já tinha uma passarela inundada, a gente já tinha um céu vermelho de fogo, a gente tinha meio uma hecatombe ali. Então, a moda, de certa forma, preconiza algumas coisas. E, sim, a gente tinha também uma série de pandemia na Netflix que a gente assistia comendo pipoca. E, no momento seguinte, a gente estava dentro dessa confusão. Vivendo um momento extremamente difícil de um inimigo invisível, trancando o mundo de uma forma que a gente nunca viu. Desde a Segunda Guerra Mundial, nada tinha afetado o globo dessa forma, mas nunca da forma como afetou, porque foi realmente o globo inteiro. Né? A Segunda Guerra Mundial estava localizada um pouco mais na Europa, um pouco mais na Ásia. Então, assim, a gente realmente viveu um momento de estresse e está vivendo ainda, porque não está tranquilo, não tá fácil. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que pensar que a vida continua, que tem negócios e que a gente precisa continuar fazendo alguma coisa. O mais interessante foi ver a reação da moda com relação à comunicação. Primeiro foi a revista Vogue Italia, que fez uma capa em branco, como se a gente tivesse realmente que iniciar de uma página em branco. Nas seguintes histórias, a gente teve Marie Claire do México e Vogue inglês colocando os verdadeiros influencers, né? Tirando as modelos, tirando o povo do entretenimento, as atrizes, aquela coisa toda, e colocando realmente médicos e enfermeiros que nesse momento são as pessoas mais importantes e que a gente deve agradecer a todo o tempo. Em março ainda, a gente teve o desfile de uma jovem designer que está muito empenhada nas práticas sustentáveis, que se chama Marine Serra, e ela trouxe um desfile emblemático, onde ela colocou na passarela modelos que são pais. Então tinha o modelo e seu filho, a modelo e sua filha, vestindo a marca Marine Serra. De certa forma, indicando o futuro. As crianças são o futuro. Outros estilistas usaram muito a imagem da Terra, do globo terrestre. E nós temos um carinho especial por um artista plástico chamado Sebastian, que fez uma espécie de uma performance incrível em Nova York, colocando painéis na rua e projetando, através de imagens da NASA, que ele tinha uma colaboração, de fotos ao vivo da Terra. E eu sempre fico fascinado com essa história, porque por mais que a gente está aqui automaticamente andando, fazendo coisas, a gente nunca imagina na Terra flutuando no espaço sideral. E isso era uma percepção para a gente prestar atenção o quanto a gente é pequeno, né? E o quanto isso tudo é importante. E que a gente não pode ter uma moda com processos infinitos se a gente tem um planeta finito. Com esse pensar, e de certa forma já baseados na nossa polaridade que a gente estava trabalhando no início da pesquisa, nós fortalecemos mais ainda com a ideia da pandemia, do lockdown e da percepção de como... Eu não acho que a gente vai mudar muito, não. Acho que o ser humano não consegue ter uma percepção tão clara de mudança. Acho que a gente melhora, a gente aprende, mas mudar acho que não muda, não.
Eu também não acredito num novo normal, não. Pelo que eu estou vendo, festa de 500 pessoas, um monte de coisa acontecendo, não mudou nada. Continua todo mundo realmente desesperado para aparecer, eu acho. Mas o que a gente imaginava de uma forma super simpática era que eu acredito muito numa questão e consigo passar isso para os meus amigos do núcleo, que é a ideia do yin e do yang, né? A gente precisa da luz para entender a escuridão, precisa da escuridão para valorizar a luz, na realidade. Então, a gente tem dois pontos de partida que são contraditórios, o modern classicismo e o new romantismo. A gente vai começar pelo modern classicismo, que, na realidade, tem a ver com consumidores extremamente centrados na sua zona de conforto. Então, eles são tradicionais, eles vão buscar referências de marcas tradicionais. Se essa pessoa tiver que comprar um jeans ou qualquer outro produto pela internet, ela vai buscar marcas que ela conhece, marcas que ela tem uma relação, até porque jeans, por exemplo, tem uma questão de modelagem que é muito interessante você continuar usando a mesma marca, né? Então, fora isso, o produto de beleza, mesmo comida, na realidade existe perdão, uma relação muito forte com a segurança nesse caminho todo de insegurança. Eles vão buscar o que é conhecido, o que é praticado. Eles vão buscar o não erro. Não quero errar, não preciso de errar, não preciso me incomodar, já está difícil, ainda vou me incomodar. Então, eles vão partir para esse tradicionalismo. E dentro disso, as palavras importantes que indicam essa percepção são clássicos atemporais, rigidez, valor percebido, joia, monograma e um jeans com cara de anos 70. Aqui dá para a gente perceber bem claramente um painel desse sentimento. Quando a gente diz modern classicismo com relação à modelagem da roupa, por exemplo, a gente tem uma base extremamente clássica, que vai também se referir a tecidos mais sofisticados, principalmente lãs, linhos, sedas, fibras mais nobres, com modelagens extremamente atemporais e mais clássicas sem ser chata, né? Clássica bonita, reestruturada, repensada. Isso serve para os sapatos, isso serve para as bolsas. A gente vai ter um impacto muito grande dos desenhos tradicionais de estamparia, no caso, xadrezes. A gente tem sal e pimenta, então os clássicos padrões de lã, aquela história que a gente sempre reconhece como eterno, permanecem para o mobiliário, para a roupa de pet, de certa forma tem uma tranquilidade. Há uma forma nova de usar, misturando, fazendo uma cartela de cor diferente, não tão clássica, mas em si mantendo essa tradição. O valor percebido vem na intenção de perceber o valor dos materiais. Então, quando eu estou falando matérias nobres, como linho, seda, lã, eu também estou falando do couro, que é outro material que tem esse aspecto de poder, de valor percebido, né? Isso no mobiliário, isso na roupa, isso no acessório. E até hoje, que nós vamos falar mais no final, eu vou fazer uma visão macro desse momento da moda, mas depois no final a gente vai falar de artesanato, que é uma coisa que eu amo. E aí, mesmo no artesanato, por exemplo, o couro hoje tem um valor percebido incrível. Então, eu também entendo que, de certa forma, é muito importante nesse momento a gente pensar do laminado sintético. Porque como a moda é democrática, e eu tenho que entender que poder aquisitivo para couro é um e poder aquisitivo de laminado é outro, apesar de ser tecnológico, de já ter propostas hoje sustentáveis, inclusive, é muito interessante a gente pensar que os dois caminhos se cruzam, né? Porque é uma questão de aparência, e aí vai de você de valorizar ou de escolher realmente aquilo que você quer para perdurar, para ter mais tempo, enfim. Você tem essa opção. Há uma outra questão importante na modelagem, tanto dos acessórios quanto das roupas. Os ombros são super bem estruturados. As matérias também têm bastante estrutura, mas os acessórios são muito, muito geométricos. São bolsas atemporais, são bolsas quase históricas, bolsas para você dar para sua neta, sabe assim, para sua neta herdar. De tão bacana que é a forma. E também aí você vê qualidade de acabamento, os metais e tudo isso que são extremamente chiques e lindos. Outro ponto importante da crise é que o mercado econômico, por exemplo, num primeiro momento de insegurança, os investidores correm para o ouro e correm também para as joias, né, para o diamante.
Então, isso impactou muito a decoração das roupas. A gente enxergou muito isso como uma referência interessante dessa questão de valor. E aí, Marni, J.W. Anderson, Simone Rocha usaram uma série de enfeites baseados em cristais, pérolas e metais dourados para colocar uma essência diferente nas suas roupas. A gente também tem a questão do monograma, que é uma questão de tradição. A gente tem o exemplo do Louis Vuitton. Acabei de ver uma matéria agora interessantíssima no Vogue Business, das duas marcas que mais atraem o consumidor americano. E ficaram empatadas em 46,1%. Gucci, que tem um logo super lindo, que trabalha muito bem o seu monograma, e Louis Vuitton, que está aqui na apresentação. E a gente trouxe de novo Marine Serre, porque desde a primeira coleção da Marine Serre, ela é muito sagaz, muito inteligente, ela colocou essa meia-lua como estampinha e isso está virando o monograma dela. Se você viu ou vai ver o último filme da Beyoncé, tem um momento do filme que todas as bailarinas e a Beyoncé estão vestidas de Colans, que é uma outra marca registrada da Marine Serre, divulgando essa marca para o mundo. Então, ela tem um impacto muito grande hoje no público jovem. Então, você imagina que o público jovem está entendendo a força e a importância de um monograma. E a gente diz sempre que é importante você pensar, seja realmente o monograma da sua marca, seja uma estampa que você pode fazer repetida em texturas diferentes, mas criar essa identidade. Esse é um momento de ressignificação de muitas coisas, inclusive de marca. Por quê? Daqui para frente, marca, reconhecimento fica ainda mais importante, porque ela faz a conexão do seu usuário antigo para torná-lo fã do seu projeto. Então aí entra identidade, propósito, uma série de outros pontos que são extremamente importantes para revitalizar a ideia da marca. E eu acho, sinceramente para você, uma pessoa que não tem marca hoje, que não construir nesse período que a gente vai ter de renovar tudo, realmente vai ficar para trás. A gente viveu também nessa história do lockdown e do isolamento uma questão muito interessante, que era ficar em casa. Né? Porque a nossa casa era quase um dormitório, a gente vinha para dormir. Mas ela virou escritório, ela virou escola das crianças, ela virou playground e ela virou tudo, né? A gente realmente teve que se adaptar à casa. E é muito importante a gente entender a noção de conforto, de como isso amplia. Porque, por exemplo, aquela cadeira que você sentava e te incomodava, com certeza, o primeiro dinheiro que vai entrar, você vai trocar essa cadeira. Porque é conforto, já que você vai ficar na sua casa. Né? A camiseta que você usou, o tênis que você usou, a calça de pijama, o moletom, tudo isso é a relação de conforto que a gente teve por ficar em casa trancado. E você acha que quando a gente for buscar algum material novo para comprar, algum produto novo para comprar, a gente não vai buscar essa mesma sensação? Claro que vamos, porque conforto é inerente a bem-estar, então não tem como a gente fugir. O mais interessante são os novos produtos que a gente está imaginando a partir de dublagens com espumas. E a gente tem visto isso nas últimas estações, nos últimos desfiles. Ou então materiais muito macios, com toque muito, muito macios. Novas viscoses, novos acabamentos em couro. Realmente tornando o material ultra doce, um toque absolutamente macio. E no jeans, a gente tem uma percepção muito clara de marcas, de novo, como Marine Serre, que na realidade está retrabalhando o tecido já pronto. A Marine tem um vídeo super legal no YouTube, onde você vê uma fábrica em Portugal, chega uma tonelada lá de calça, eles recortam, estampam de novo com a luazinha e fazem novos produtos. E aí criando essa ideia da reutilização de uma matéria que já existe. Isso é muito interessante. Tem muita gente no Brasil já trabalhando com a ideia de upcycling. A gente tem Marcelo Sommer, a gente tem o próprio Alexandre Jerkovic, a gente tem a Comas e a gente tem também no Brasil muitas indústrias que produzem o tecido denim, né, com índigo, já dentro de práticas sustentáveis. Então também você pode ampliar esse olhar para a sua marca usando tecelagens e a indústria brasileira já preparada com essas práticas sustentáveis. Os spots do Modern Classicismo são modelagens clássicas, caramelo, né, os tons de bege,
jeans misturados, azuis com caramelo, que sempre dão certo, os xadrezes, a importância da mistura, da maneira de combiná-los, a ideia da joia aplicada na roupa, o monograma, importante para marcar, fazer a marca aparecer, ser relembrada, o valor percebido do couro e dos seus similares, a ideia da rigidez na modelagem, os ombros para as roupas, estruturas nos acessórios, conforto e também o denim com esse olhar de upcycling. Num segundo momento, e aí a gente vai falar da brincadeira do Yin e do Yang novamente, a gente entendeu que, de certa forma, existe sempre um consumidor que é do contra, que vai contra a convenção, que vai contra a tradição, que quer experimentar cor, quer experimentar volume, quer experimentar formas, ele quer ser diferente, quer ser inusitado, indiferente do momento onde ele estava vivendo. Imagina, a gente estava pensando isso lá no final de 2019. Muito interessante, na pandemia, quando a gente começa a imaginar consumidores, e para vocês terem uma ideia, eu comecei a acompanhar o mundo pelo Instagram. Eu tenho amigos em todos os lugares. E era muito interessante ver a ansiedade das pessoas que moravam nas praias, ou mesmo das cidades grandes, por exemplo, como São Paulo, do hábito de se ir ao Ibirapuera. As pessoas tinham uma necessidade da natureza, era uma coisa incrível e, ao mesmo tempo, angustiante de ver a reclamação de todo mundo porque não podiam estar em contato com a natureza. E, ao mesmo tempo, essa natureza trazia um quê de esperança, né? de força, de respiro. Né? E a gente também ficou muito interessado nessa vibe dos anos 70, nesse caminho dos anos 70, quando a gente compreendeu que muitas pessoas também estavam extrapolando o uso de cores ou a maneira de postar coisas com relação a cores, quase de uma maneira psicodélica, bem anos 70 mesmo. Mas isso tem a ver com escapismo, né? Escapismo de não estar presente nesse momento, de não estar interessado nesse momento que a gente está vivendo, e sim pensar em algo novo, com otimismo, com cor. Então, em cima disso, a gente pensou duas histórias muito interessantes aqui. A gente tem, do neorromantismo, um dado muito curioso, para mim extremamente curioso, que sou um pesquisador há muito tempo. Eu nunca tinha visto noiva no final de um desfile de prêt-à-porter. Geralmente esse momento é reservado aos desfiles de alta costura, raros até, porque não existia mais isso. Só que no final do ano passado, né, nas coleções de outubro até as coleções de março, tanto na alta costura como no prêt-à-porter, começou a aparecer noiva, em marcas como Moschino, por exemplo, que nunca pensou nesse mercado. É muito interessante porque começa a haver uma ideia de delicadeza na matéria. Então, rendas delicadas, cetins, tafetás, outros materiais preciosos começam a aparecer. Eu moro em Caxias do Sul já há 7 anos. E na minha primeira oportunidade de sair de casa, eu passei na frente de uma farmácia aqui em Caxias e tinha uma placa, um cartaz colado na vitrine, dizendo que tinha 25% de desconto em anticoncepcionais. Eu achei isso sensacional. Porque na minha cabeça a gente vai ter um baby boom depois da pandemia. Fora que a gente está vivendo assim uma coisa meio love is in the air, falando meio dos anos 70 também. Por quê? Imagina aqui com um Zoom, isso que nós estamos fazendo aqui de olhar. Quantas pessoas fizeram isso, reencontrando pessoas lá do curso do ginásio, sei lá eu, do passado? Imagina se alguém tinha lá um crush, um caso mal resolvido com alguém e que agora é o momento de se resolver. Então, existe essa esperança gera esse romantismo, gera essa ideia de amor. Então, a gente vai perceber que essa delicadeza, ela migra para muitas coisas, inclusive para os acessórios. A gente vê aqui pequenas bolsas de metal inspiradas no final do século XIX, na era vitoriana, onde as pessoas guardavam pequenos papéis para fazer anotações, ou perfumes, ou mesmo sais, que era aquela coisa da roupa apertada. Então, é muito interessante como esses gadgets começam a aparecer assessorando não só a questão da bijuteria, mas também a questão dos acessórios. E a silhueta também. Muitos estilistas trabalharam com essa silhueta do século XIX. E aí, puxando um pouco para a ideia do nosso artesanato e da ideia do artesanato, rendas, todo o trabalho feito à mão, bordados, tudo que lembra essas tradições, acabam tendo uma valorização enorme dentro dessa perspectiva de romantismo que a gente começa a ver. Outro ponto importante é a botânica. A gente foi trazendo o verde para dentro de casa, né, na angústia de não poder
participar do verde. A gente está vendo que isso na decoração também tem uma informação super forte, né, de paredes de plantas e ao mesmo tempo o banco forrado com tecido de planta, para você ter essa combinação, mimetiza, vira uma camuflagem. Mas isso vai para a roupa, isso vai para os bordados, por exemplo, desse tricô maravilhoso, que é outro ponto de referência para o artesanal, né, de mesmo na questão do upcycling ou mesmo de customização de quem tem loja. Por exemplo, se a gente estiver aqui falando com alguém que tem loja e que tem um tricô lá parado, manda bordar, chama uma bordadeira bacana, chama uma artesã bacana para criar algo em cima desse tricô, renovar e dar uma nova vida para ele. Ele ainda tem espaço no mercado. E essa questão da botânica, ela é tão importante que ela migra em todos os setores, né, do mobiliário, e ela vai para o masculino também, em estampas localizadas, como a gente vê aqui no Maison Valentino e também no Alexander McQueen. E aqui a gente entra no otimismo, naquela fase que eu disse da botânica psicodélica, onde a gente tem um exagero de cor, mas um exercício muito interessante de novas possibilidades de combinação. Versace vai falar com um público ultra jovem, que nunca teve chance de usar algo tão colorido assim, porque esse ultra jovem nem nos anos 90 tinha nascido, quando a gente teve aquela ideia de rave que era mega colorida. Então, isso é uma experiência nova para os novos consumidores. Dries Van Noten está com tudo, porque ele é um colorista absolutamente perfeito. Então, a sua coleção trazia, a de inverno, por exemplo, uma combinação de cores, de possibilidades de flores. Era impactante a maneira como ele trabalha. Fora que a gente viu muito de Art Nouveau dentro das coleções. E isso também uma referência dos anos 70, porque lá nos anos 70 o Art Nouveau foi muito importante. Então, de novo, as conexões de décadas que vão se fechando, né? E a gente vê isso no sapato, a gente vê isso na casa, a gente vê isso por todas as coisas. Então, é muito importante você ficar atento na possibilidade de redesenhar uma estampa a partir de uma referência Art Nouveau, de brincar realmente com as cores, de ser livre com as cores, né? E apostar numa maneira nova de interpretá-las. Os esportes são pensar no romantismo como tecidos delicados, rendas, cetins, tafetás, tecidos que têm um aspecto delicado de luxo. Pensar nos pequenos acessórios inspirados na era vitoriana. Lembrar muito claro das combinações possíveis de cores. Representar a natureza de alguma forma. E pensar no Art Nouveau. A nossa cartela de cor do Inovação é um coral avermelhado, um bege ultra clássico e um verde que vem da Botânica. Então a gente tem aqui um vermelho coral para o psicodélico, um bege para a gente falar dos valores clássicos tradicionais e um verde para lembrar a história da Botânica. Até a nossa segunda história, e ela já era. Nós já falamos dela lá em janeiro, porque ela era o nosso 10% na estação passada. A gente falava da perfeita sincronia que a gente vai ter que construir entre o ser humano, a inteligência artificial e a sustentabilidade. E ao mesmo tempo, com o impacto da inteligência artificial dentro do maquinário, na maneira como a gente vai lidar com os objetos a partir da internet das coisas e da comunicação de tudo, por exemplo, a valorização do sentimento humano. E aí eu entendo que há uma mudança muito interessante em curso dos princípios de como a gente se comunica comercialmente. Antigamente era B2B, a gente depois ampliou para o B2C e daqui para frente será human to human. Isso que nós estamos fazendo, olhando um nos olhos dos outros e entendendo a oportunidade de se comunicar sem fronteiras e vender o seu produto e mostrar o seu trabalho, o seu talento para qualquer lugar do mundo. Então, essa sincronia, ela leva a gente a entender a importância de assimilar o futuro, mas também manter a força do ser humano. E aí a gente tem duas histórias. A gente tem uma história inspirada na palavra sinapse, que são as ligações dos neurônios do cérebro, e que tem uma linha, de certa forma, de representatividade gráfica a partir de linhas digitais. Então, a gente entende que isso influencia estampas, texturas, solados, bordados. Por exemplo, se você faz rendas, se você trabalha com bordados, pensa em listras, pensa em texturas que lembram realmente ligações.
Outro ponto importante do Synapse é a ideia da robótica, já que a gente está falando de inteligência artificial, né? E aí era muito interessante, porque no mesmo espaço de tempo acontecia esse retorno do Space Age, porque a gente está vendo naves decolarem dos Estados Unidos para levar pessoas para a Estação Internacional, né? A ampliação da pesquisa sobre Marte, por exemplo. Existe um olhar novo sobre o universo, sobre os planetas. Então, os solados das botas, por exemplo, ficam muito parecidos com a Moon Boots, que era aquela primeira bota que os bonitinhos em 69 pisaram na Lua, né? E tem muito prata, porque essa ideia do prata, ele combina com essa ideia espacial. Ele vem dos anos 60, um pouco, do final dos anos 60. E a gente embarca nessa história falando dos módulos, que também tem muito a ver com inteligência artificial. E é muito interessante porque a gente lembra de Paco Rabanne, que era um designer fascinante dos anos 60 e que trabalhava com pequenos pedaços de metal, de pedrarias, e criava uma espécie de uma tela que se movimentava. É muito, muito interessante. E isso é muito interessante para o artesanato, né? Lembra muito aquelas pessoas que fazem trabalhos com a tampinha da lata de Coca-Cola, por exemplo, fica com aquela aparência metálica super linda. Então, avançar com aquilo, né? Pensar naquele material, mas trazer moda para ele, né? Não fazer simplesmente uma estrutura, mas o que eu posso realmente transformar num produto de moda? Essa é uma das grandes preocupações que eu tenho com relação ao artesanato, de fazer com que as pessoas entendam, principalmente quem faz, né? Que não é um hobby, que é um produto que tem valor percebido, que tem valor para ser vendido, mas ao mesmo tempo tem que seguir regras de medida, regras de forma, você tem que ter um padrão. Não dá para fazer, cada dia faz de um jeito, cada dia faz um formato. Não, o artesanato também pode ser tratado de uma forma profissional, criando assim uma marca, uma identidade, uma força, e olhar para pesquisar lá no Pinterest o trabalho do Paco Rabanne, você que mexe com aplicação de coisas e mistura de materiais, você vai ficar encantado com isso. Os spots do Synapse, na realidade, são as linhas digitais, esses traçados que podem vir em bordados, estamparias e texturados, a ideia da robótica com muito efeito de prata e os módulos inspirados no Paco Rabanne. Num segundo momento, e de novo eu diria para vocês que a gente tem em Yang o tempo todo, estava acontecendo nos Estados Unidos até o final de agosto, mais ou menos, uma exposição que mexeu com todo mundo no Museu Metropolitan de Nova York, que era sobre um tema extremamente interessante, porque a gente ficava tentando entender como eles iam representar isso tudo na moda, né? Fazendo uma relação muito interessante com as emoções. Porque, de certa forma, existe um fio muito tênue entre o camp e o brega. E a gente, estudando muito para poder colocar ele aqui na pesquisa, a gente descobriu que o camp, ele é primo do brega, que a gente chama de kitsch também. Só que o camp é mais intelectual, enquanto que o kitsch, ele se joga, né? Totalmente se joga. Então, a gente começou a perceber que era muito importante, no caso do eclético, falar de artificialidades, que tem a ver também muito com os anos 60, 70, da experimentação de materiais, né? Foi nos anos 70 e nos anos 60 que a moda realmente, os paetês viraram plásticos, viraram texturas incríveis, então tem muito a ver com tudo isso. E esse tema se chama, então, eclético, que é realmente a permissão de todas as coisas que a gente pode imaginar. E aí vocês vão ver que tem um aspecto de decoração muito forte nos tecidos, para decoração, mas também para o vestuário. São brocados, jacares, texturas opulentas, é como um olhar quase barroco para tudo isso. Isso vai refletir na bijuteria, isso vai refletir também no denim, com estampas, com um denim trabalhado, com muita delicadeza, às vezes em laser, às vezes estampa mesmo, no processo mais que a gente conhece, mas ele se torna diferente, né? A gente vai ver também o impacto das correntes, de tamanhos diferentes, de formas diferentes, esse dourado
né, de opulência, de ofensivo, de certa forma, e também o West Ham, que é um clássico para a gente, na realidade, principalmente no Brasil, onde a gente tem esse olhar para o sertanejo com tanto carinho. Na realidade, essa influência fica extremamente sofisticada quando a gente percebe o uso de peles de animais como boi, por exemplo, nos acessórios, e a ideia da transferência dos desenhos das botas cowboys, tanto para o mobiliário, como também para desenhos das roupas, para bordados, para efeitos interessantíssimos na modelagem ou na roupa. E no masculino, parece aqueles velhos casacos de homem de Marlboro, mais largos, mistura de couro com lã ou com tecidos mais nobres, fazendo essa aura desse cowboy mítico e que fala muito, muito, muito com Era Uma Vez em Hollywood, do Tarantino, no cinema. Outro ponto importantíssimo aqui, na realidade, são as percepções do animal print, que vai criar um impacto muito grande com a inclusão da zebra, que estava meio esquecida. A gente usa mais leopardo, a gente usa muito mais a onça, mas a força da zebra nessa estação está bem, bem posicionada. E o que eu gosto muito de falar com vocês nesse momento é da primeira imagem que tem a bolsa com detalhe vermelho, que se você olhar com cuidado, na realidade é um pé de coque. É um pé de pulho, porque é menorzinho. Mas em cima dele foi estampada uma zebra. E aqui começa uma conversa muito interessante de reaproveitamento de matéria. Olha que ideia legal se você produz roupa, sapato, enfim, ou mesmo bijuteria, mesmo artesanato, e você tem uma base lá parada no seu estoque e você precisa renovar isso. Nada melhor do que estampar isso e criar uma revida, uma nova possibilidade de vida para essa matéria. Estoque é dinheiro parado, então vamos trabalhar muito claramente em cima de tudo isso. É muito importante a gente entender que o animal print vai receber essa influência da opulência. Então, às vezes tem muito lurex, tem muito ouro, ou combinação de mostardas que dão um tom de dourado com preto, exaltando, na realidade, essas misturas. A gente também tem o smoke, que é super importante, e aí no artesanato é super bacana, porque vocês vão lembrar daquelas almofadas da casa da tia de vocês, que ficava lá no sofá com aqueles desenhos incríveis, né? Que é quase a inversão de uma casa de abelha, na realidade. E isso hoje ganhou um status super importante, mesmo na indústria, mesmo em materiais industrializados, onde essa maciez, essa ideia desse fofinho que a gente consegue, ganha uma presença super importante nos acessórios, no mobiliário e também na roupa. E principalmente no artesanato, porque é uma técnica manual super bacana de fazer, que dá efeitos lindos, né? Então, dá para criar bolsas, dá para criar uma série de elementos a partir das referências das nossas tias lá com as suas almofadas. Os spots do eclético, para a gente não esquecer de nada, são os damascos, os damascados, os brocados, os tecidos suntuosos, o jeans com essa mesma situação, a partir de estampa, a importância da zebra e do animal print suntuoso, a ideia da corrente, o western que está sempre com a gente revisitado, revigorado, e o smoke fazendo a sua participação agora na moda a partir desse olhar interessante de como as matérias estão mais com um toque mais macio. A nossa cartela do 30% é um pouco mais extensa, ela fala das cores da moda, das cores que nós consideramos tendência, e você vê que tem uma gama muito interessante para tanto você brincar com a opulência, mas também brincar com a ideia da sinapse, que é um tema mais frio. E aí, quando é sinapse, por exemplo, você vai usar prata, e quando for o eclético, que tem toda a ideia de opulência, você vai usar o ouro para arrematar isso tudo, fazendo uma combinação tanto mais delicada, mais fria, como eu sempre chamo, mas também mais quente, mais opulenta na outra ponta. E aí a gente vem para última parte da pesquisa, da macro pesquisa, que é o Zen, na realidade. O Zen, ele trabalha de uma forma muito curiosa a ideia da sustentabilidade. Há 18 meses atrás, como eu já falei aqui, a gente já estava interessado nisso. E a gente entende que sustentabilidade hoje é um novo padrão de qualidade. E que nesse momento que ela está na base da pirâmide, a maior parte das pessoas já deveriam estar muito preparadas e posicionadas com relação a isso, porque não tem mais volta. Não é marketing e não está na moda. Na realidade, é uma regra que deve ser seguida.
Uma coisa que eu tenho falado muito nessa semana é que quem é o responsável disso são as pessoas que criam produtos. Eu sou responsável pelo lixo que eu vou gerar a partir do momento que eu estou planejando criar um produto. Então, naquele momento que você começa a estudar, a planejar, você já tem que entender o que você vai fazer com o resíduo. Porque nós entendemos que um erro de design, o resultado é lixo. Bom, a gente tem duas histórias, vínculo, que é aquela ligação que a gente tem com as histórias, com as pessoas, com os objetos, com a matéria. Então, dentro disso, a gente tem uma palavra que eu gosto muito, que ela nunca era usada em moda, que é pragmatismo, porque pragmatismo é tudo aquilo que é pragmático, direto, correto, não tem erro, e em moda a gente pode tudo. Mas aqui faz sentido, porque na realidade nós estamos buscando usar moldes consagrados, referências que você não tira do seu catálogo de vendas, aqueles produtos que seu representante exige que ele esteja sempre na sua coleção, o que você vai fazer com isso? Na verdade, você vai dar uma cara nova para ele, uma cara, um refresh. Vai trazer as cores mais apasteladas, vai trazer texturas interessantes, a ideia desses acamuçados, que são extremamente chiques e interessantes. Mesmo no denim, ele está com a cor mais bruta, então é a cor dele mesmo, do denim, de formas muito limpas, não tem, de certa forma, nenhum excesso. Né? É quase a essência das histórias. Né? E é muito pertinente no 60% a gente falar nisso. Porque aqui no 60% a gente sempre fala que é a base comercial de toda uma coleção. Então, realmente, moldes consagrados, aquilo que você já faz de trás para frente e frente para trás, é aqui que é o momento de renovar tudo isso com uma cara nova a partir de matérias interessantes. Um outro ponto que eu gosto muito é a ideia do encaixe, e serve também para todos os setores. Porque eu posso estar vendendo uma jaqueta marrom, uma bege e uma caramelo. Eu tenho três cores no meu mostruário. E quando eu corto essas peças, naturalmente vão sobrar resíduos das três cores. Eu posso emendar esses resíduos de uma forma criativa, fazer a quarta cor da minha cartela, e ainda, lógico, ela vai ter menos volume, menos quantidade do que os outros, né? Que a gente está cortando o plano. Ele vai dar um ar de exclusivo, ele vai servir para você fazer um marketing positivo nas suas redes sociais, e quem comprar vai se sentir o máximo, porque naturalmente é um produto mais exclusivo. O ponto interessante também, e aqui para o artesanato é fundamental, são as ideias de tramas. E no caso da indústria da moda, muitas vezes hoje, a gente também usa as tramas que se parecem com o artesanal, né? A partir dessa relação que a gente tem da importância do fazer à mão. E a relação do custo-benefício também, que tem que ter de volumes. Eu penso muito mais em volume do que custo e benefício, de preço, por exemplo. Então, pensem em macramês, pensem em texturas onde a gente possa ter tramas mais abertas, em teares, em toda a possibilidade de desenvolvimento que, de certa forma, entra dentro desse pensamento de trama. Os spots do vínculo são moldes clássicos, aqueles que são consagrados, renovados, a ideia da trama e essa percepção que a sustentabilidade pode estar na forma de como você lida com a sua matéria, com o seu resíduo. O outro ponto interessante do Zen é o tempo, e é o que o tempo faz sobre as matérias. E em cima disso, a gente tem um pensamento bem interessante nas texturas orgânicas das matérias, das texturas, das tramas, com desenhos irregulares. Isso é muito importante, por exemplo, com as pessoas que já estão usando fios que são renovados, né? Reutilizando fios de reciclagem, que às vezes não tem uma titulagem igual, né? Tem uma titulagem diferente. Então, permite essa noção e essa percepção dessa rugosidade que vem do orgânico. Estampas que podem ser aplicadas em cima de estampas que você já tem, criando uma sensação de um animal print na realidade, só que orgânico, uma mancha, de certa forma. Isso possibilita você utilizar vários materiais que você possa ter. Ontem, como a gente falou de bijuteria, eu falava sobre estampar sobre resinas, por exemplo. Mas isso poderia ser uma estampa em cima de madeira ou em cima de qualquer tecido que você vai revestir de forma artesanal, caixas, ou fazer almofadas, ou fazer eco bags, alguma coisa de máscaras, né, que é o mais que a gente está fazendo agora. Então, todos esses processos artesanais muito interessantes que podem ser usados nesse momento. Outro ponto importantíssimo são os corroídos e os desgastados.
Então, eu fico também imaginando materiais parados no estoque que possam passar por processos que vão dar uma envelhecida nesses tecidos. E a gente tem aqui na Sintecal, né, dentro dos associados, muitas pessoas com muita possibilidade de manipular esse material, transformando esse material. E aí você pode até comprar alguma coisa nova para colocar junto com isso, porque é muito interessante. E aqui eu também penso muito no lojista, principalmente o lojista que está com um estoque parado, tanto de roupa como de acessórios. No final de semana, uma boa lixa faz uma mudança radical em algumas texturas, principalmente nas texturas de algodão, se for sarja, se for alguma textura mais densa, o próprio jeans já recebe sempre esse acabamento. Mas os calçados, as botas podem receber essa ideia de desgastado e você também tem uma reoportunidade de colocá-la no mercado com uma cara nova. A gente chama atenção também para esse tema chamado graxa, porque a gente entende que a indústria está reaproveitando muitos resíduos. E naturalmente, quando a gente junta um monte de resíduo, a gente tinge de preto, para não ter nenhum tipo de interferência de outras cores, né? E aí a gente vai percebendo uma cartela de novos pretos, de possibilidades de brilhos mais opacos, mais ásperos, e criando uma ideia muito interessante. Por exemplo, se eu já tenho uma metragem de qualquer material preto parado no meu estoque, eu vou juntar com outros materiais com acabamentos diferenciados para criar algo novo, né? Para fazer detalhes, para fazer misturas e realmente impactar com essa nova cartela dos pretos, que é uma cor absolutamente atemporal, né? Apesar dela não ser nada otimista, mas eu amo e me sinto super bem vestindo, e tem um impacto comercial muito forte sempre a ideia do preto. A gente tem ainda a inspiração do aglomerado, que serve também não só para fazer solados, toda a questão de possibilidade de bijuteria, de materiais plásticos, da reutilização desses materiais, mas também pensando nos fios reciclados, que a gente ainda não tem a sofisticação muito super programada de reciclar por cor. Então, normalmente, os fios vêm um pouco misturados e isso cria uma possibilidade muito linda de pensar essa ideia de aglomerado, como a gente está vendo aqui, tem uma sacola de mão, uma bolsa de mão, feita de fios multicolores, que com certeza é um reaproveitamento de sobra de alguma indústria, seja de beachwear, seja dos próprios cadarços, tem aqui uma possibilidade bem bacana. A gente traz sempre no 60%, o que é importante, já são as tendências remanescentes. Aquilo que era importante na estação passada, mas que ainda continua, de certa forma, vigoroso ainda nessa edição. E são as franjas. Isso também é muito bacana para você que faz artesanato, porque dá para criar a partir de macramê, franjas lindas, né? Criando assim uma possibilidade de você vender até para uma indústria de acessórios ou uma indústria de vestuário, para que eles possam usar essa beleza que você faz com a sua mão no macramê. E o outro ponto importante é o matelassado, que vem da inspiração de uma marca italiana muito incrível, que faz roupas de esqui, mas que resolveu emplacar o mercado com designers ultra jovens ou de marcas muito poderosas, como Pier Paolo do Valentino, por exemplo. E eles criaram, a Moncler criou um caminho novo de apresentação, de colaboração. E eu gosto muito de falar disso aqui, porque, na realidade, eu entendo muito essa ideia de colaboração, né? De trazer, por exemplo, eu, lojista, com um estoque parado, precisando fazer essa colaboração, vou à busca de um artesão para fazer, de certa forma, bordar, criar franjas, fazer uma possibilidade de histórias que eu posso criar com o que eu já tenho, tornando isso novo. Então, colaboração é extremamente importante. Os spots do tempo são orgânicos, as texturas mais orgânicas, os carocinhos irregulares, corroídos e desgastados, a ideia dos novos pretos, o aglomerado e a importância da colaboração. A cartela dos 60% ela é grande, porque é 60% de 30 cores, então nós temos 18 cores. É uma estação onde a gente está buscando, de certa forma, pensar o comercial bem pé no chão. Então você vai ver que tem um azul marinho de um denim escuro, mas também tem um graduado de cinza e de azuis de lavagens de denim. Tem muitos beges, muitos marrons, mas tem pastéis que alimentam, de certa forma, essa cartela. A cartela seguinte é uma cartela de básicos que a gente propõe a cada estação, indicando sempre, dentro desse pensamento,
branco, preto, vermelho e azul marinho para confecção, só que a gente muda as tonalidades sempre, a gente vai buscar essas referências nos desfiles e nas marcas tradicionais. E para os calçados, preto, bege, café e chocolate, também enfatizando o acessório, que essas cores são extremamente básicas e clássicas na produção de calçados e bolsas. Aqui você tem uma visão macro da pirâmide, 10% de 30 cores, 3 cores da inovação, 30% as cores da moda, são 9 que a gente propõe para você, e 18 cores dos 60%. É claro que você tem a liberdade de misturar tudo isso, de pensar fundamentalmente para quem você cria o seu produto e aonde você pode estar inovando, apostando nas cores da moda ou se baseando em uma coleção comercial. Então é muito importante você entender a partir de quem você propõe seu produto, de quem compra o seu produto, também repensar as suas cores. E a gente entra aqui no território do artesanato, que é extremamente fascinante. Eu tenho 3 pontos que eu venho batendo nessa semana, e o artesanato também deve sofrer essa percepção. Eu acho que marca você, seu rosto, sua mão, sua voz, o que você deixa para as pessoas. Eu tenho uma percepção muito clara de que o artesanato, quando ele é bom, maravilhoso, eu volto para comprar. Quando eu compro e nunca mais compro, é para ajudar. Eu não acredito nesse artesanato da piedade, como eu sempre falo. Eu acredito no artesanato que é orgulhoso, que sabe o que está fazendo, que tem noção da qualidade de produto e que eu volto para comprar porque eu tenho outra pessoa para dar outro presente e eu vou sempre lembrar desse trabalho incrível artesanal. Então, marca não é só para quem tem loja, para quem tem indústria. Marca é para artesão também, né? E esse artesão precisa ter propósito, precisa ter identidade, porque você tem que olhar para o lugar que você vive, você tem que usar as fibras da onde você está, você tem que aproveitar todo o material que está na sua volta, né? Você tem a chance de fazer isso, né? E você, mais do que nunca, pode pensar na sustentabilidade. Você é um grande agente da sustentabilidade, porque você pode trabalhar com os resíduos, você pode trabalhar com material que as pessoas não querem mais. A gente pode transformar tudo. Tudo é dinheiro, tudo é matéria. Depende da criatividade. E essa palavra é extremamente forte nesse momento que a gente está vivendo. Outro ponto importante desses 3 que eu elenquei é estoque. Você tem que pensar tanto no seu estoque de matéria-prima, como também no seu estoque de peças. Seu estoque de peças, ele é um bom balizador para você saber se aquela modelagem que você está fazendo de um colar, de uma bolsa, de uma almofada, seja lá o que você faz de artesanato, se ela está parada, é porque alguém já enjoou. Então, está na hora de você aprontar algo novo, fazer algo novo. Isso deveria acontecer a cada etapa de uma nova coleção, porque eu também acho que o artesanato deveria pensar coleções. Eu acho que vocês deveriam se organizar nesse sentido, porque faz mais, o planejamento te dá mais liberdade de ação, de entender o momento de moda e de como o artesanato caminha junto com a moda, né? Aliás, tudo hoje caminha nesse sentido de moda. E o artesanato, mais do que nunca, tem que fazer parte disso. Seja crochê, seja tricô, seja tear, seja trama, seja macramê, tudo isso tem uma relação muito grande com fios, com coloridos, com a moda. Manter atualizado esse estoque, que eu chamo, não é ir na loja todo dia comprar, é saber quantos metros de material você tem no estoque, para saber o que você precisa usar, né? Primeiro, já que você estocou. Depois você precisa transformar. Ah, estoquei e errei, comprei uma coisa que estava errado. Agora você vai ter que transformar isso em uma coisa boa. Isso acontece também no mobiliário, acontece na joia, acontece na roupa, no sapato, é normal. A gente erra mesmo, mas a gente tem que ter a capacidade de transformar isso tudo. Então, se você já tem um estoquinho lá de acessórios prontos, de coisas prontas, por exemplo, de artesanato, não está rolando, vamos modificar isso, vamos customizar mesmo, vamos dar uma outra cara e dar um novo propósito para isso, né? Aliás, customizar e reciclar o próprio trabalho talvez seja um dos princípios mais inteligentes da sustentabilidade, porque daí não fica nada parado mesmo, e sempre alguém vai se encantar com isso. Já que eu estou falando que sempre alguém vai se encantar com isso, eu digo sempre uma frase que me fascinou desde o início da minha carreira como designer, que era: um louco faz e um louco vai comprar.
Só que o mais difícil é fazer esses loucos se encontrarem. E nesse momento que a gente está vivendo, a tecnologia tem propiciado uma facilidade incrível para essa conexão. O online tem permitido que a gente fale com o mundo inteiro. Então é muito interessante que você, artesão, tenha um Instagram bonito, que você mostre as suas técnicas, que você demonstre o seu trabalho. A gente tem exemplos lindos aqui nessa apresentação das pessoas que realmente, realmente sabem comunicar seu trabalho, sem medo de mostrar como é feito, que linha usa, que agulha usa, que tipo de técnica está usando. É maravilhoso, é quase uma aula o Instagram de muitas pessoas que vocês vão conhecer aqui hoje. E essa ideia do Facebook, de você poder ter uma loja, no Instagram você também pode ter uma loja, no WhatsApp você pode comercializar, então não tem como ficar parado, não tem como ficar reclamando, choramingando que não tem espaço, que ninguém te reconhece. Ninguém te reconhece porque você não se comunica. Então é importante botar a cara para fora, erguer a cabeça e ir em frente. Porque eu tenho certeza que você tem talento. O que está faltando um pouco é insistência e garra para comunicar bem seu trabalho. E, por exemplo, se é uma cooperativa, se vocês já se juntaram, se vocês têm um grupo super legal, por que não criar um e-commerce para esse grupo, para que vocês possam, de certa forma, comunicar e vender o seu trabalho para mais pessoas, possibilitando que esse grupo todo tenha uma renda bacana através dessa colaboração, dessa coparticipação. Bom, eu queria falar muito, porque teve um babado super forte pouco tempo atrás, sobre a questão da apropriação cultural. E eu sempre fui muito interessado nesse assunto, porque, de certa forma, tudo que o ser humano faz é uma maneira de se apropriar. Porque você vai, gosta, olha como faz, entende. Se eu pensar que a renda brasileira, que eu usei tantas vezes na minha coleção, com as minhas queridas lá do Morro das Marianas do Piauí, por exemplo, essa renda veio da Europa, ela já existia anos e anos e anos, séculos, séculos e séculos. Quer dizer, tudo é meio que uma apropriação cultural. O mais importante dessa questão é você identificar isso, né? O mais correto, a atitude mais verdadeira e correta é você dar nome aos bois. Então, por exemplo, eu crio renda Renascença. Renda Renascença o que é? Quando a gente estuda a renda Renascença, a gente vai chegar muito perto de uma questão de Firenze, das rendas que eram feitas em Milão, de toda essa questão italiana do trabalho manual, né? Quando a gente diz renda irlandesa, a gente está falando de um país, né? Então é importante comunicar isso, contar essa história. E foi o que a Prada não fez. A Prada criou na coleção uma sandália que, se a gente olhar essa parede aqui, que é lá de Juazeiro do Norte, por exemplo, é a mesma história. Qual é a diferença disso tudo? Talvez o acabamento primoroso que a Prada tem, porque é um artigo de luxo, mas é o nome. Então, esse nome Prada faz com que toda essa história se transforme em muitos bons euros. Enquanto que uma sandália com esse aspecto um pouco mais descuidado, sem marca, na realidade tem um outro valor. Então, eu fiquei muito interessado nesse fuzuê que causou tudo isso, e eu acho que isso deveria ser trabalhado como um grande aprendizado. Porque se consumidores da Prada, que são extremamente exigentes, extremamente fashionistas, estão usando uma silhueta que parece de Juazeiro do Norte, na realidade, quem que está errado? Sou eu que estou fazendo uma chinela lá, tranquila, sem marca, sem preocupação com acabamento? Ou uma pessoa que construiu uma percepção sobre isso? O errado é que ela não comunicou de onde era a inspiração. Mas se a gente pensar nisso também, se a gente vai para o Marrocos, se a gente vai para a África do Norte, a gente tem uma referência muito clara disso. E nós somos quem? Nós somos portugueses, espanhóis, que têm uma influência árabe super forte. Então, na realidade, essa ideia de apropriação, ela se perde na história, na ida e na vinda dos navios, na chegada ou não na chegada dos imigrantes, transformando isso. A única coisa que me diferencia aqui é o poder da marca, o poder da comunicação, o fazer, a possibilidade de melhorar essas sandálias de Juazeiro do Norte, a gente tem. Só precisa o quê? Precisa criar propósito, precisa criar identidade e transformar isso para ganhar dinheiro. Porque quem ganha dinheiro é a Prada, né?
Então, isso é uma lição extremamente importante para a gente entender. Acabamento, produto, a embalagem, a forma como a gente estrutura, a nossa marca, a nossa identidade, isso é valor. Muito mais valor do que matéria. Muito mais valor do que o fazer, na realidade. Infelizmente, mas é assim que o mercado enxerga. Então, nós temos que mudar a nossa percepção da construção do produto e de como a gente comunica e vende esse produto. É muito importante a gente entender, nesse momento do mundo, a moda está olhando muito fortemente para o trabalho manual. E é natural que isso aconteça, porque se a gente tem um impacto de toda a inteligência artificial, da tecnologia que estão chegando nos maquinários, o fazer manual ganha, a partir disso, uma referência exponencial, é gigantesca. Né? Então, tem um menino, eu chamo ele de menino porque tem menos de 30 anos, ele tem 30 e poucos anos, ele chama-se J.W. Anderson. Ele é um jovem irlandês que desenha para a marca dele, mas também faz uma marca de luxo espanhola, desde o século passado, tem mais de 100 anos essa marca, chamada Loewe. A Loewe, na realidade, sempre teve um trabalho muito forte, porque nós estamos falando de Espanha, do trabalho manual. Os espanhóis são muito conhecidos pelo trabalho de couro e eles sempre tiveram isso dentro da tradição da Loewe, essa ideia do couro trabalhado à mão. O que o J.W. Anderson fez de uma maneira mega inteligente? Ele mandou couro para vários artesãos do mundo inteiro. Esse senhor, por exemplo, o senhor Matsumoto, ele é especializado em cestas de bambu. E aí ele recebeu essa encomenda, de certa forma, e trabalhou o couro como se fosse as cestas, inspirando, criando produtos exclusivos que são vendidos na Fundação Loewe, mas também inspirando a coleção de moda, a coleção que é vendida nas lojas, a partir dessas tramas e dessas estruturas. Então, a gente pode ver aqui as coleções que estão nos sites para venda, por exemplo, que tem essa textura de palha, que tem sempre um tramado, que tem sempre uma trama interessantíssima, ou mesmo um manual, né? Os pequenos elefantes desses porta-celulares, por exemplo, né? O acabamento impecável, o tratamento da mão, é incrível. Então, a possibilidade que a gente tem hoje de conversar com as indústrias de moda a partir dessas referências, olha que lindo o símbolo da Loewe, né? Que é o logo dela, feito em couro, pendurado na alça da bolsa de trama, né? Então, assim, as possibilidades são infinitas e essa conjunção do artesanato e a moda nunca teve mais forte do que nesse momento que a gente está vivendo. E eu tenho pensado muito nisso, porque vocês imaginam que no futuro, bem próximo, a gente vai ter máquinas que vão fazer, sei lá, 1.000 camisas por hora, usando apenas 5 funcionários, elas vão cortar, costurar, passar, dobrar e embalar. E aí você olha para isso e diz, tá, eu preciso mais ou menos de umas 90 pessoas para fazer isso na minha fábrica todo dia. Significa que 85 pessoas vão ser mandadas embora, que fazem trabalhos repetitivos, né? Aquela coisa da célula nas indústrias, uma faz colarinho, outra faz a outra fecha, aquela história toda. Nós temos que começar a pensar em abrir espaço para essas pessoas que sairão das empresas para trabalhar as mãos. As mãos é o instrumento mais poderoso que o ser humano tem. É o instrumento artístico mais poderoso da humanidade. A gente vai ter que reciclar essas pessoas. A gente vai ter que dar um caminho para elas a partir desse trabalho manual. E aí entra a hora dos cursos, entra a hora de você passar a sua técnica, de você ensinar as pessoas e de você ganhar dinheiro com isso também. Então é muito importante você pensar em todas essas possibilidades. Eu queria começar com os meus homenageados da noite. Eu fiz assim a semana inteira, escolhendo as pessoas que eu admiro e que, por incrível que pareça, eu descobri no Instagram. Eu queria falar com as pessoas do Renda de Tenerife, que é um esplendor, porque eu acompanhei o ano passado, quando a gente podia viajar. Esse grupo fez uma viagem para a Espanha, principalmente para onde é. Se eu não estou falando bobagem, mas Tenerife é o arquipélago de Canárias, das Ilhas Canárias, e aí eles trabalham com essa delicadeza que o J.W. Anderson usou na coleção de roupas da Loewe, exatamente esses círculos
com essa trama. Olha que lindas as fotos com as madeirinhas. É quando eu estava falando do não medo de ensinar a técnica, do não medo de mostrar. Para mim, isso é orgulho de perpetuar o saber. Então, eu queria dar parabéns e dizer que eu sou fã e dizer que é um encanto poder ver isso, entendeu? Dessa forma que é apresentado. O Instagram é um luxo, está escrito ali em cima, é super fácil. Renda Tenerife, tudo junto. Vocês vão ter uma surpresa da maravilha que é tudo isso. E da preservação desse fazer tão rico e tão poderoso, que é essa trama, às vezes simplificada, às vezes muito mais elaborada, mas de uma riqueza incomparável. Outra pessoa que eu sou muito fã, Ivelise Barsotti, na realidade, ela vive em Niterói, e ela faz esse crochê irlandês, que cada vez que ela me coloca uma foto no Instagram, eu sou o que mais encho o comentário de coração, porque ela mostra o processo, a primeira flor, a consequência de como vai juntar, e muitas vezes a peça pronta. A possibilidade de criação de formas, de estruturas, de desenhos é infinita. Assim, é de uma riqueza. E quando você vê a peça pronta, eu, para mim, a primeira coisa que eu queria fazer era pegar a mão da Ivelise e levar ela para Sarah Burton, do Alexander McQueen. Porque a Sarah usa esse tipo de trabalho, né? Então, a gente imediatamente se conecta com as marcas internacionais que lá na Europa não tem mais gente que faz isso, né? Então, a gente, no Brasil, também tem esse fator importante. A gente virou um depositário de técnicas ancestrais. A renda de Bilbo, por exemplo, lá do Morro das Marianas, recebeu a visita de alunos de uma universidade da Holanda que vieram aprender a fazer renda novamente, né? Eu acho o trabalho da Ivelise uma glória no sentido de como eu mostro a possibilidade de vestir alguém com tanta arte, com tanto amor. Uma roupa dessa perdura a vida inteira, né? Ela vai de herança, na realidade, para as outras pessoas, pela riqueza, pelo detalhe e pelo amor com que ela é feita, que eu tenho certeza que é isso que acontece. Então, Ivelise, eu declaro aqui na frente de todo mundo que eu sou seu fã mesmo. Seu trabalho é magnífico, inspirador, nos inspira o tempo todo a pensar texturas, principalmente agora que a gente está falando de botânica, né? É muito, muito, muito lindo. Muito feliz, inclusive que eu sei que você está aqui vendo a gente. Outro que eu amo de paixão, foi meu aluno num projeto maravilhoso que a gente tinha em São Paulo, na oficina Oswald de Andrade, que era patrocinado pelo governo de São Paulo. O Eric trabalhou sempre com moda, trabalhou em grandes marcas aqui do Brasil, fez uma passagem muito importante, por exemplo, em marcas de fast fashion, como Riachuelo. Hoje ele mora na Alemanha, está bem longe da gente, mora em Berlim, mas se comunica com a gente também muito por Instagram. E aí, no período de adaptação, eu vou contar, não perguntei nada para ele, porque eu gosto de contar a minha história, se eu estiver inventando alguma coisa, depois ele me xinga. Mas eu acho que no período de adaptação que ele teve, né, de sair do Brasil, ir para a Alemanha, tudo diferente, língua diferente, aprender alemão, tudo aquilo, ele se dedicou numa sensação, eu acho, de meditação ao bordado. E isso virou uma história inacreditável. Ele já fez exposições a partir das fotos que são bordadas, e hoje ele borda retratos das pessoas nessa ideia dos bastidores. Ele está bordado aqui, onde está o Instagram dele, que é o Instagram exatamente onde você encontra todo esse trabalho delicado, precioso, de memória, de carinho, que meu amigo Eric faz. Eu tenho muito orgulho de ver o quanto ele cresceu, o quanto ele evoluiu nessa percepção da mão, do fazer manual, e que ele pode se comunicar muito com o mundo inteiro através desse talento dele. Outro ponto que eu queria terminar a nossa apresentação era falando de um outro país e usando ele como exemplo, porque toda vez que eu vou para a Colômbia, eu tenho vontade de ir na frente dessa loja fazer um araquiri, porque é absurdo o que eles conseguiram resolver e fazer com tudo isso. Artesanias de Colômbia, na realidade, é uma instituição que é dirigida por uma executiva, que, se eu não estiver falando bobagem, ela era uma executiva do Michael Kors. Ela é especializada no mercado de moda e ela foi trazida de volta para a Colômbia para ser a diretora do Artesanias da Colômbia. Você imagina que eles têm um acesso a todos os artesões
A Colômbia tem uma história muito interessante, porque ela tem lugares mais frios e lugares muito quentes do Pacífico, né? Ela chega, a fronteira com a Venezuela é super quente. Então, na realidade, essa bolsa que está lá no começo, que é que tem de tecido, que tem uns pompons, ela é feita pelos Wayuu, que são uma tribo de índios que trabalham com isso. É tão interessante que hoje a gente vê cópia dessa bolsa feita na China, de tão importante que esse artesanato é. Fora as tramas, os chapéus, a bijuteria que eu coleciono, por exemplo, feita de miçangas pelos índios, é absolutamente deslumbrante. Só que quando você chega na loja, você tem todo esse aspecto do verdadeiro artesanato, né, da percepção da cor, do uso da trama e tal, mas você tem um trabalho de designers convidados trabalhando com esses núcleos de artesãos, criando produtos absolutamente de design, com preços de design, e que na realidade se reverte para as comunidades. É um trabalho muito lindo, é uma pena que no Brasil a gente consiga ter cooperativas, a gente tem incentivos, por exemplo, eu fiz um trabalho muito importante aqui em Caxias do Sul com o grupo Teia, com uma entidade chamada Microempa, que eu achei muito interessante porque traz as artesãs para pensar como microempresárias, que são, e é verdade. Então é muito importante o artesanato ter uma posição mais profissional, mais forte, uma voz muito mais para ser ouvida, né? E no futuro, quem sabe, a gente consiga ter uma força em reunir toda essa grandeza que é o artesanato brasileiro, as suas diferenças, as suas matérias, os seus fazeres, os seus coloridos, e poder oferecer para o mundo não um produto que as pessoas vão comprar porque, ai, que bonitinho. Não, porque é lindo, porque eu quero ter na minha casa, porque eu quero levar de presente, porque eu quero ter orgulho da minha escolha desse produto. Então, se valorizem. O trabalho de vocês não tem quem faça, como eu sempre digo. Cada um faz o seu. Cada um tem seu ponto. Cada um tem seu nó. Então, isso é muito importante de você perceber. Usa isso para crescer sua identidade. Usa isso para se diferenciar. Faça o diferente e viva do seu trabalho, porque é muito possível viver do artesanato que é bem feito, bem estruturado, bem planejado. Eu desejo muito sucesso para vocês e que realmente a gente tenha tido essa conversa muito importante desse setor que eu amo tanto, que eu usei tanto nas minhas coleções e que vocês percebam o valor que tudo isso tem. Muito obrigado. Se alguém tem alguma pergunta, é só mandar ali pelo chat, que a Ingrid, que está me acompanhando nessa semana inteira, tem sido minha amiga, minha colega de trabalho, como diria o Silvio Santos, a gente está aqui firmes para responder suas perguntas. Então, vou aguardar um pouquinho aqui, ver se a Ingrid me manda alguma coisa, só daqui a pouco a gente continua para a gente finalizar. Está todo mundo calado, ninguém mandou pergunta, mas não tem problema, se você mandar também, a Ingrid recebe e eu responderei com o maior carinho pelo seu e-mail, que é o contato que a gente tem aqui. Na realidade, esse era o nosso painel de apresentações. Era muito incrível, porque a gente teve a Tatiana Souza falando com setores tão interessantes de lingerie, confecção infantil, sapato infantil. A gente teve o Marney falando de couro, de sapato masculino, de sapato esportivo. Eu falei de confecção, falei de moveleiro, falei de joias, falei de jeans e falei de artesanato, que eu amo tanto. E aí eu queria agradecer muito, foi uma experiência encantadora. Eu acho que essa ideia do digital, daqui para frente, como diz a Ilse Guimarães, minha chefe, não é ou, é e, né? Então vai ser digital e presencial. E eu, de novo, peço que vocês se inscrevam no Inspira Mais para visitar o salão e para ter contato com a gente. 25, 26 e 27, relembrando, agora de agosto, na próxima semana a gente espera vocês. Muito obrigado. Siga a gente nas nossas redes sociais, lá tem todo tipo de informação de moda, nossos eventos, tudo o que acontece, tá? Para vocês a comunicação é bem direta. Obrigado de novo, boa noite a todos, obrigado pelo seu tempo. Até a próxima. Onde a moda começa, onde a inspiração acontece, onde o futuro é construído. Nesse momento único de transformação completa em tudo que consumimos, pensamos e criamos,
O Inspira Mais lidera a evolução. Conheça o novo formato do Inspira Mais 2020. Um evento de vanguarda 100% digital, com inovação em seu DNA. Ultrapassamos os limites do mundo físico e desenvolvemos uma plataforma online completa. Salão digital com grandes expositores, lives com as personalidades do mercado, showrooms e estandes virtuais, palestrantes renomados, inspirações e projetos inovadores, salas privadas para reuniões e muito mais. Participe dessa experiência. Inscreva-se no Inspira Mais 2020 e acompanhe tudo de 25 a 27 de agosto. Inspira Mais, onde a moda começa.